Alô? Saindo pra stream. Ah, não, tô me ouvindo, velho. E aí, garra isso. Agora eu tô mutado. Não tô não. Hello guys, welcome to the stream. Alexx has not got here yet, but you'll be stuck here with me for a while. What's up, Mark? Oh my god, is that 30 card Shiranui? What meta is this? Yeah, it's been a while since I've seen Bergening with Flynn the last time. So, it's lethal already? Oh my god! Oh, we have a Ritual Beast! Against 30 card Shiranui? What is going on? É, resolve isso quando o Shiranui tem 30 cartas. O que tá acontecendo? É quem contra quem agora? Jesus. Sou eu lá um.
So guys, we have Sokran on the bottom against Soilaono on the top. Yes, Sokran has been playing Ritual Beast for a while. I didn't know he was still playing then. I believe he topped the MCS with that. Gotcha, Liu Hormigan. So Sokran only has Ritual Beast and Thunder. He can't play another leg, looks like. Well, I would say it's working. Can he use the Dolphin to bounce back the Shiranui and Saga? O Sokran é muito bom, véi. Achei top. Ele ainda tá usando essa Lara, né? Não lembro dessa carta ser usada. Meu Deus, você tava mutado. E o Deus de novo, véi. Eu desmutei o Discord e esqueci de mutar o BS. Falando aqui em meia hora. So guys, I was talking to myself again. Alexx was muted, but I was hearing him. Sorry, guys, I was sorry. Only muted on the stream. Not only big, also fat. Just like Kelvin's mom. É isso. E aí, Kelvin? Ele é streamer. I wish. Transcendeu o meta, mano. São dois metas históricos aqui, né, velho? Ritual Beast e Shiranui e Trinidad Cards. Mano, falar nada. Japonês. Só começo. Só vou falar uma coisa, né? Não vou falar nada. Só com... So guys, is this a new meta? Ritual Beast and Shiranui again? Is it over though? Oh my god, Herald of the Abyss. Well, see you, Samurai Saga. Oh my lord. Oh my lord! So, that is Battlefin. Yeah, this is over. Oh my god. This is crazy, guys. So, Kango. Kangoji. Thank you.
Geraldo do Abismo, velho. Muito bom. Nossa, ele... Meu Deus, ele vai ganhar, velho. Ele vai ganhar, velho. Mano, ele ganhou, velho. Não é... You guys. So, Ritual Beast is back. God Supreme. Good job. So, Tsuyu Ono goes for his second deck now. Cara, o cara tá... So, is that a repeat? So, this is not a repeat, guys. Just making that clear. Ele não avisou? Não avisou que já foi de peixe, perdeu daí. Oh my god. Será que ele perdeu o deck? Ou será que ele entrou com dois iguais? Deixa eu ver aqui, o cara tá de... Pog! Contreira mudou o nome pra Pro Contreira, velho. E aí, cara? E aí, velho? Novidades? Não, não é não. Ele tá com dois decks. So guys, what it looks like, the... Oh, I always forget his name. It's Soila Onu. He's playing both of the same deck. So, it's not a repeat, it's just the same deck. He submitted twice. Desse japonês. Tô avisando, não dorme, mano. Legal. I really don't know what you're watching, Tom. I wish I knew. This is like a node new meta. It's poggers, though. Cara do Japão transcende. Ela é... Cara, porra é oh essa? Oh my god! Ele tá usando dois! What the hell, dragon? Yeah! That's dragon eyes! What the fuck? What the fuck? É, mano. What is going on here? Mano, eu só acredito porque eu tô assistindo. Is this Team Wars? Is this still Team Wars? Or are we watching a non-meta tournament? BDL. Up. Mano, o que que... This is very woke. This is...
Japanese meta. Japanese meta. Mano, os caras vão vir Exodia mais Monster Casa aí, daqui a pouco. Acredito em mim. Chaves. So, I heard they are gonna counter Ritual Beasts with 30 card Exodia. What do you guys think? How do you even counter Ritual Beasts? I don't even know anymore. Meu, os caras bugou minha mente, eu não consigo pensar, velho. Eu não consigo pensar em mais nada. Oh, it's Fire Saga. I thought it was a Black Rose for a moment. Nada, mano. Na moral. Obrigado, velho. Mano, o cara tá em 3090, velho. Sabia que ia jogar contra a Ritual Beast e contra o Dragon S no deck, mano. O cara tá em 3090, velho. Que deck qual... é esse? Qual que é a skill que esse cara tá usando, velho? Esse cara de Shira. Eu acho que é Sweet Rule, eu acho, não? Ah. Meu Deus. Eu acho que é assim. Por quê? Bag Sleeves? Eu não sei se é Bag Sleeves. Conhece, vai entrar no campo de novo, velho. O cara tá em 3020. Bacon Saver. Aí, galera. That's Bacon Saver. That's Dragon Eyes. I don't even know anymore. Oh, Lord. Dragon... What? What the... Porra, é isso aqui, velho? O quê? É isso! What? What the fuck? What this girl? Mano, o cara tá usando um... Eu não tinha visto isso não, velho. Meu Deus, mano. So, that's confirmed back sleeves. I guess. Mano, esse cara é um deus, eu não só digo. That's it, tier 0. Yeah, yeah, 6. That is indeed tier 0. Tier 0, guys. I mean, your opponents can't even counter you if even you don't know what you're playing. Am I right? Mano, o cara tem follow-up no deck dele. Caramba. Oh, man. I don't even know how to play Ritual Beast anymore. This is crazy. Mano, os cara é muito... É uma estratégia muito five head, velho. É muito four head, mano. Four head não, velho. Five head. É a testa maior aí. Impossível, mano. Impossível. Nah, Sokran can win this easily.
That's Ritual Beast Tamer, Lara. What? What the fuck? Pra botar ela... Pra banir ela? Então, ele tomou 1.800 de vida. Sim. Será que ele suicidou por causa da skill? Talvez. Mano, toda vez que chega a vez desse cara, eu não sei o que ele vai fazer, mano. Eu fico meio bugado, velho. Essa match tá demente aqui de qualquer jeito, velho. Mano, essa match tá Big Brain, velho. Big Brain match. Peguem os livros e as canetas. A gente tá no seu canal ou da Team Wars? Tá no meu. Ah, da Team Wars vai ter um jogo daqui a pouco. É um. Da BZ. Pode. Já posso falar merda então. Do Team Wars tem que ser um pouco mais controlado. Aí humilde, né? É banir meu canal aí. 3015. Cuidado pra não banir meu canal aí, porra. Não vou banir não, vai dar safe. Fala a palavra pra ele. Não pode falar coronga, né? E nem aquela M-World. Ah, o quê? A M-World. Palavra que... Meu Deus, o menino falou no chat, vou banir minha stream. Pode falar no chat, não. Caralho, eu realmente não tô entendendo nada, velho. O que, que é M-Word? Ele falou no chat, pô. Olha no chat lá. Pode falar aquela palavra, não, senão é bana, certo? Ué, qual que é a história, velho? Tô perdido. Calma aí, velho. Os streamers estão tomando ban por causa da. De falar isso na Twitch, a Twitch. Eles estão dando ban em todo mundo. Fala essa palavra. Tá bom. Não vou falar então, velho, já que vocês estão falando, velho. Eu não pode... sei por que não, né? Beleza. Não pode falar a palavra que o Vitor falou lá, pô. Essa pode. So shit a third card takes this match. Ainda bem que esse jogo vai ser longo, que eu quero aproveitar com você dando esse jogo. So it was the same deck, Andy. The exact same. Like he submitted the same deck twice. He didn't repeat. Which is a bit weird. I don't really get these Japanese strats. I wouldn't be surprised if it was, if it had a Lister. I mean, Levianir doesn't make too much sense, but yeah, a Lister summons Purgatree, so there's that. You can't sleep when you're don't, watching don't this. Sleep, don't sleep. Mano, esse jogo vai ser. Esse jogo já começou bizarro, velho.
Alguém tinha falado aí que o segundo deck do Socran era Thunder. Thunder Dragon? Não sei, falaram só Thunder no chat aí. Aquele deck do Mako lá. Lembra daquele deck do Mako? Eu lembro que usava os Morphtronic, né? E aqueles bichinhos, né? Pequenininho. Como era o nome daquele... aquele bonequinho de choque lá, pequenininho? O Seahorse? Não, o outro. É o R, Sasha. Ele é um bonequinho. Mano, caramba. Trovão, isso. Mano, Trovão. Ah, tá. Brohand. Grit. Grit 20 cartas. Isso é o quê? Hero? So, 20 card grits? Acho que é ou é Hero ou é Thunder, né? Mas se alguém, será que alguém usaria Thunder com 20 cartas? Mas não, não é 20, eu tô errado. É 23. Ah, pode ser Thunder, então. Luna Light. Luna Light. Deus. Luna Light, it's time. Mano, nesse jogo... Luna Light é um deck feio demais, velho. Mano, esse jogo aqui eu não duvido mais de nada. E vier, é louco. O Grave, ok. E... Dragon Eyes. Oh my god. That moment when you grass mill and then you can only summon the level 3 tuner. Feels bad, man. É Thunder Dragons. Oh yeah, it's Thunder Dragons. 23 cartas é pouco. O pessoal normalmente usa. Usam, sei lá, 25, 27. Cran. Joga sem Levini. Impossível, foda-se. Impossível, mano. Free to play Thunder? Impossível, mano. Oh, is he not playing Livianir? Is that sim, what you mean? Como é que ele mata assim? Ah, velho, acho que batendo. Tem capacete. Se ele invocar um duo agora? Thunder Dragon Helmet, Boggers. So, duo coming out, guys. He has to summon Dragon Eyes to survive, so he has double Dragon Eyes? Uau, ele é o Dudu. Ele. He used two Dragon Eyes, oh my god. Oh my god. So, if Socran attacks the Dragon Eyes. Nossa, ele não bateu. The guy, I don't remember his name again, but he gets to use Bag's Leaves. Crap Dragon, tá bom. Nossa, ele vai dar Black Rose. É, Black Rose não faz tanto estrago não, véio, pra ser sincero. Black Rose. Nossa, Saga. Não. Fire Saga. Quario. Quario. Impossível, foda. That would be crazy. Didn't he destroy Duel? He preferred to destroy a Flurry Boy? Ele did isso.
Oh my god. So Krunk didn't have any more targets in the deck? Nossa, o cara tá muito... Nossa, ele vai matar? Vai, ele pode invocar level 8 aí. Nossa, é que o Socran não usou o efeito do Roar. Tinha, mas ele não tinha Roar no... Tinha, pô. O Roar foi o monstro destruído pelo Squire Saga. Mas acho que ele não tinha mais Thunder Dragon no deck. Será que ele tá rodando, tipo, pouco Thunder Dragon? Mano, como é que pode, mano? Ele tem cura. É mesmo assim. Então... So, this is Socran's last resort, I guess. Ah, tá. Saquei que eu vi. Ele não queria que o cara invocasse um Ice. Entendi. So... He didn't use the Dragon Roar because the other guy could have summoned a Dragonite. Like... É, Ice entrar agora não tem tanto problema. Não, Dragon S MVP, desde my mind. So Socran decided not to summon Dragon Do. I guess he's spending something. Yep. There you go, the Bryonek. Bryonek bouncing two back. To be honest, oh my god. Dude. Dragon Ice MV. Socran loses this one. Vai. Dando bounce só no level 10. Decidiu não voltar ao level 8. Ah, ele tem Levianir, tá vendo? Levianir. So, this is not free to play Thunder Dragons, guys. É full Death and Liar. Not full free to play, at least. He does have one Levianir. Full Death and Liar, full this. I mean, anyway, if he has one, I don't think it's free to play anyway. Oh my god, so Krem's taking this one. What? Fazer level 10, you know? Nossa, Psy free. What? Psy frame god. Socran just missed lethal. All right, makes sense. Bag sleeves. This may be game. Pretty sure. Mano, esse cara vai ganhar ainda, velho. Nossa, ele vai ganhar ainda, velho. Uff. É. Jesus, velho. Yeah, yeah. Foi lá.
Suila Ono entrando com dois decks iguais e dando certo, velho. Olha só. I'm happy. So guys, how would you counter 30 card Shiranui? I don't even know Hex. You even missed the first game. It was 30 card Shiranui against Ritual Beasts. So yeah, this is a old meta game, I guess. Vai entrar agora. Yeah. Welcome to this new Dragonite meta, guys. 5 head shit. Pode ver. No Mortal Dark Magician? That would kinda make sense. Now that Dark Magicians are playing the curtain spell. So there you go, guys. Neo PDS joining the match. Neo PDS, come on. You guys know he's not from Neo, he's from Forbidden Memories. Dark Mag, tá bom. O cara é um deus, yeah. Não faz nem me explicar, velho. Tá pondo ele de criança. Nunca duvide da capacidade de um japonês. Velho. É, muito. Deck Rose, please. Ué, tô nem sendo banido aí. If Black Rose. Dance. Dance on time. He had the opportunity to summon Black Rose a couple times, but he didn't. I don't think he's playing Black Rose, to be honest. I mean, maybe I'm wrong, but... Yeah. Oh my god. Yeah, GG. Miles! He doesn't even need Kaiku. Drag Ice from him. He didn't. No Dragonite today. I mean, he plays Vedra, right? The artifact Vedra. He could have that. It doesn't look he has though. PM, nossa! Nossa, Toxic PDS. Rip the dream. F in the chat, please. F for Dragonite. Mano, o próximo kill. Mano, vai ser muito.
O próximo deck vai ser hype, só fala isso. Hype. Empolgado pra esse jogo. É o quê? Tô muito empolgado pra esse jogo, mano. Vai ver os decks, cara. Aí, velho. Pelo menos é divertido, né, velho? Narrar os decks, partida da Neo. Mano, você vai pegar o jogo desses caras, mano. Às 5 da manhã eu vou ver o jogo. 5 da manhã. Esses japoneses tão foda, velho. Ô, caralho, velho. Eu esqueci de jantar, velho. Eu tenho que ver se tem água aberta ainda no iFood. Não é patrocinado, viu, galera? Aí, iFood, patrocina nós aí. Patrocina nós, iFood. Uber Eats também, se quiser. 99 Food, pô. Rap? Come. Não gosto do rap. Rap é troll mesmo. Ah, ia ser massa agora ver um Trunade ou TK de DDD. Cara, deixa eu mudar o placar, cara. Espera um pouco. Carai. Por que é iFood mostra restaurante fechado, véi? Na busca. Tá, é filtrar pro restaurante aberto? Já devia ser normal isso, não? Ainda com. Pô, cacete, começou. São. Mano, é agora. É agora. É agora. Não, agora deve ser. It's time. Eu não gosto de Cyber Dragon, não, velho. Aí já é. Talvez Cyber Dragon já tenha perdido, velho. Só ficou bem em segundo. Não fala nada pra você. Não assista. Mas eu queria ver Cyber Dragon com o Fusion Gate, velho. Cyber Dragon Steam. Hey Mage, what's up? Nossa, foguete, meu Deus! Aí, velho! É disso que eu tô falando, velho! That's Fusion what I'm talking Gate. About! That's my gem! I love one team, guys! Fusion Gate hype!
Pokemon, PDS. Let it resolve. Don't be a dick. Nossa, ele tem outro! Oh. Ele tem outro! You don't get hype again? Fudazo, look at this, Fudazo, look at this. This is hype, Fudazo, this is hype. Holy fuck. Mano, o cara é muito bom, foda-se. Meu Deus. Oh my god, is that full combo? Oh my lord. Oh my fucking god. Holy fuck. YouTube combo. Holy fuck. Get wrecked, PDS. O DK do Zap. Meu Deus. Holy fuck. Mano, o cara tomou um DK do Zap. Never doubt the Japanese guys. Never doubt them. I love these memes. Acho que eu vou pedir uma pizza aqui, cara. Aí, faz uma pra mim também. Aquele pizza. Como é que é? Eu entendo, hein? É, véi. O que você sugere aí, véi? Qual o sabor? Baiano. Olha aí, baiano. Mas aí vai demorar pra chegar, véi. Aí, come pedra, então. Aí, bom, eu posso ser xenofóbico com regiões brasileiras aqui que ninguém entende mesmo. Eu não aguento essa pizza aí, não, vi. Ela é muito gorda. Tanta morte nessa parada aqui. Não. Falou. This is not over. Bent. Você baniu o Vini, velho. Não foi nem timeout. Na verdade, eu tava demorando a achar o botão de timeout, aí eu... Nazi mods, guys. Be careful what you say in chat. I mean... Alexx just got mad that Vini talked about his mom. So, just a warning, guys, don't talk about Alexx's mom. Right? Mano, o cara tá um... Mano, ele tá um fire, esse cara, velho. Meu Deus, velho. I don't believe. Oh my... So... Stun just wrecked PDS. Mano, esse cara... PDS, guys. Imagina o cara se preparando pra jogar contra esse time. O cara vai jogar de... É de AI, velho, daqui a pouco. Véio. Pergunta importante, velho. O que é melhor, a borda de catupiry ou de cheddar? Nenhum, de chocolate. Chocolate não, véio. Só tem essas duas. A de cheddar é até mais cara. Mas é mais barato, se... Oh, sorry, Mark. It's not up to me to update this course. Atualiza o placar aí, Alex. Cheddar é melhor? Beleza, velho.
Vou confiar no Osiris. É 2 contos mais caro, hein? Omega Loom, Celestial 7. On the table. Let's go. Go 16. Oh, caralho, já tô perdendo aqui. Partida. É. Na minha cidade deve existir de chocolate, só na pizzaria que eu tô pedindo que não tem. Mas borda de chocolate coisa de gordo, velho. Por isso, daqui a pouco. Oh. Edu com o ícone do Mundial. Humilde, isso aqui não. OG Cyber Dragon Summon. I'm too dizzy. Só o começo, cara. Yeah. Feels bad for Forbidden Memories, guys. The meme is strong. Mano, esse cara é muito bom de Cyber Dragon. Gate Sidra is real. I told you guys. Agora tá na quarentena, velho. Tem umas crianças muito loucas aparecendo aqui no prédio, velho. Nossa, that girl. Black Rose. Oh my lord. At least he gets another for the overflow. Esqueci da linguagem da. So, is there any chance that Edu can OTK here? I don't think so, right? Ah, tá na mão. Nossa, uma. Se ele tiver usando Nix na mão, ele mata. É. Acho que ele já fez normal summon, não fez? Tá por aí, vai bem. Fez, fez. Barry Sturtle. Sim, sim. Primeira coisa do round foi normal summon C3. Pode follow up. Da tag da.
Well, he can't use turtle anymore. I mean, he's fine. He's protected for the next turn. Yeah, I got you, Kelvin. Oh. Here we go, guys. No. Alexx, can you ban Edu from the chat? Real quick. Second fusion gate. Whose man's is this? Setado, a gente sabe que é Cyberload, né? Fusion. É. Agora curioso, por que o cara pegou Cyberload? Fusion? Tendo dois Fusion Gate na mão. Ele tá pensando em 3090, né? There is no way this is not a lethal. Yeah, that's a Cyberload feud with that. That he searched with Overflow being destroyed. So, yeah. There you go. Edu taking the first deck out of Sun. He may not repeat now, but yeah, these guys are surprising us with decks, so let's see. Carai, velho, só piadinha ruim, hein, Kelvin. Nem pra ser em inglês, velho. Agora o tier 0. Vai ver. Deve ser Element Saber, né? Isso. 24 cartas. Provavelmente. Edu também voltando um pouco o meta passado, usando Element Saber e Gurro. E aí, Kelvin, na caia pra falar inglês? Ah, é, só pode falar inglês, viu, Kelvin? Cara, que tu sobe. Foi bom. Foi bom. Foda que Element Saber é counter, né, de Crystron? Ou eu tô enganado?
mas contra esse... Ainda mais se setado for um... Pode usar mais, né? Tá limitado. Ou ele usa outra coisa. A trap ele... Ah, mas ele tem mais duas caças na mão. Tá na mão. Fazendo a Matrix antes do cara descer molerro. Tá certo. Oh. Ele dá a mão. Nossa. Uf. Que é força. We've seen this happen once today. Like, two invocations being countered by two lances. If Edu has another Lancia, this is game over already. Cadê a card? Aí! The only information he got from Sun is that he doesn't have another Alistair in his hand. Because if he did, the invocation would have gone through. Oh my god. Rest in peace, Quirt. Tá frio aí, pô. Ok, this is game. Batman Tormento. Aí, velho. Você que não queria narrar jogo de Crystal, velho. Tamo aí, né? Então tá bom. Quer dizer, não tá bom, né? Mas. Aí. Talvez foi um bonito jogo de Crystal. Tava aqui. Hip. Extin on fire. Mano, vai carregar os caras. Caralho, velho, a pizzaria já mandou mensagem falando pra eu avaliar eles. Eu nem recebi a porra da pizza, velho. Tô pra cá, pô, eu avalio pra Não, velho. Pode deixar, eu sou mó sommelier, velho. Aí, velho, quando é que você vai jogar TFT com o Quirt, velho? Mano,
TFT não, Worst. A gente vai montar um time de Valorant, cara. E a gente vai ser campeão mundial. Tá, time de Valorant. Vai vir, velho. A gente vai ganhar os prêmios lá da Rito Gomes. 2 milhões de dólares. Valorant é Valorant, velho. Ué, velho, você joga Duel Links e você tá falando mal de Valorant? Aí não, velho. Chill, man. Ué, pô, caralho. Imagina ele falando isso. Tá aqui em português. Engraçado. So, you guys in the chat, you probably have seen Valorant so far. What's your opinion on it? Do you think it's good? I used to like Counter-Strike, so... Since it's basically a cop of CS, I guess I'm gonna like Valorant too. CSGO com Overwatch. Ó, o cara tem um ícone. E eu também, Pog. Words icon against words icon. Poggers. So, may the best words player win. Ah, Black Wings. Black Wing pra counterar Crystron. E aí com... Acho que dá mais, o campo dá mais, hein? Happy Ground. What card was that? What you mean? That he searched? It is Damascus, Blackwing Damascus, the Polar Knight. During either player's turn, you can discard this card to target one Blackwing monster you control. It gains 500 attack until the end phase. So that's a hand trap that increases 500 attack. O cara começou em primeiro horrivelmente. Horrível. Ryan. Ô, Kurt, a gente já tem um canal do Discord, cara. Só você que não tá nele, velho. Queria dizer nada não, velho. A gente nem joga TFT. Pera aí que eu já volto, vou pegar pizza. Caralho, chegou rápido, hein? Nossa, eu tiquei. Hip. Pretty bom time. Ele tá muito velho.
Nossa. É, esse é o Reed. Ah, ele vai dar infectador. Drowning, please. No drowning. Fire. Tô de volta, velho. Que eu perdi? Perdeu 6 ganhos do cara em 5 minutos. Levando 2 deck do cara. É. Ele botou Blackwing e repetiu Blackwing. Carai, ele já perdeu os dois? Aí não, véi. Deixa eu ver uma coisa. Pra que botar Blackwing contra Crystron? Qual era o cara que tá? Ah, não. Não usou o deck. Mano. Ele gasta o repeat dele. Dá o deck. Como é que é? O que aconteceu? Tava com um deck monta. Deck dele, só que ele repetiu Blackwing. Aí ele nem. Mas como é que não acessa aqui? Deck T é zero se ele jogar. Caralho, véi. Depois você vai me falar que porra é essa aí, véi. Ah. Cara, um. Não. Não, bicho, já tô todo lambuzado de pizza. Eu mal tenho o dedo pra clicar no spectate aí. Mano, você não sabe como. Ah, véi. Não vem encher o saco não, cara. Eu sei comer, véi. Rexto. Rexto mandou um oi pra você. Foi pra você, véi. Talvez.
O Rexor, ele tá aprendendo português, velho. Ele tá fazendo aula. Ele já tá entendendo tudo que a gente tá falando. Né, Rexor? Verdade, Rexor. Você tem. Tô. Luck. Caralho, é Poggers. Eu não pensei que ele tinha entendido, não. Ele entendeu mesmo. E yeah, é, miséria. Não sei se ele vai entender, miséria. Ah, véis. Não vamos poluir o Rexor de palavrão, não, véi. Ah, e o Vini tá escaralhando, né? Merece um timeout, né? Não, timeout. O Vini sempre merece um timeout, né? Ele tá escaralhando. Daqui a pouco vai virar todo um monte de Tom Videlzinho aí no chat, véi. Só, tipo... Merda. Porra, viadinho. Aí o Vini tá escaralhando. E a mod que eu tenho, eu tenho que escolher os mods melhores. Quem quer ser mod da Mist? Eu trabalho, estou recebendo aulas. Pog Champ. Tá vindo, velho? Ele trabalha com o quê? Trabalha com o que, Rexon? Ele é com computação também, é? Ele é analista de testes. Ah. Engenheiro de qualidade, ou qualquer nome que tenha essa porra aí. Cadê meu mod? QA Engineer. Right? Rex. Vale pra 3M. Eu já ouvi falar. A 3M não é o bagulho do todo aqui, patrocínio. É a empresa. Bagulho. Sabe quem é Yuda, sabe? Yuda? O cara que faz isso na Twitch. Ó, bicho, não faço ideia. O cara é o maior streamer da Twitch. E aí? Fora o Gaules. Ah, véi. Eu não acompanho essas porra não, velho. Eu acompanho o Gaules, que eu adoro o Gaules, mas de resto, velho, não sei. Depois do Gaules é ele. Gaules é Poggers. A gente merece um timeout também, porque falou mal do Gaules. Nah, velho. Pode falar mal, cara. Eu sou a favor da democracia, velho. Você pode ter sua opinião, mesmo que ela seja a merda, igual a do corte. Mano, o cara tá de Hitobis. Você acha que só o Socão jogava de Hitobis? Ou o cara aí já? Hitobis. Caralho, velho, o Socran adivinhou o futuro, velho. Ele sabia que nego ia usar Ritual Beast, ele já entrou com Ritual Beast primeiro, velho. Ritual Beast versus Christmas. The Resident Sleeper Decks. Corte, ficou cismado, velho. Só porque a gente zoou ele. Fica assim não, cara. A gente te ama também. Nossa, Herald. Aí, a mesma carta que o Socran usou, velho. Mano, é o mesmo deck, velho. É o mesmo deck, velho. Os negros treinaram junto, velho. Pra jogar um contra o outro. É 05. Salve, 05. Nossa senhora, bicho. Dois decks especialistas em Stall, velho. Não, não quero nem streamar, velho. Bora. É, não, fecha isso daí, vamos streamar Valorant, velho. Depois a gente volta. A gata.
Boa, velho. Vou ter lá o seu Gartic aqui, velho. Aí, velho. Já dá gank no Gaules aí, velho. Ele tá precisando, velho. Streamer em início de carreira aí, pô. 100 views. Esse... Tá torno, velho. Já tô vendo. Que é o deck de control push. Tá falando de rune. Carta. Tá. Taga. Craft. Mano, ele vai fazer esse Valorant, mano. Gosto. Ah, velho, eu tô parado com Minecraft, velho. Eu já evoluí tanto no meu mundo, cara, que não tem muita coisa pra fazer. A não ser que tipo, eu resolva fazer algum projeto grande. Tipo. Sei lá, destruir um continente, transformar um continente em outro, algum negócio assim. Se não, velho, sei lá. Eu já fiz tudo que tinha pra fazer, assim, tipo, no... Na campanha regular. Dá pra fazer um pinto de... Pinto, né? É... Esse é um projeto massa. Fazer um pintão gigante, velho. Ah não, mano. De novo essa mini. Vai acabar, mano. Eu não quero mais mexer com card game, não, velho. O Link já deu muito prejuízo. Aí eu go. Vai nada. Vai. Resident Sleeper ao vivo. Ah, eu lembro que teve no... em alguma KC que a gente tava no... na call lá do DLB, você começou a roncar, velho, no meio da call. Isso aí é briga da oposição. Véio, foi muito engraçado. Ah, velho, eu não tenho prova, mas eu tenho testemunhas. Como é que Crystron passa por cima do golfinho, velho? Passa. Quê? Não passa, boa noite. Não passa? Beleza. Pode fazer quarry e bater, só que aí ele... É, ele vai bate. Trazer do Winda, né? Batendo ele... Aí, fez Quarion. Ah, o Quarion não dá target, não? Não, dá sim. Tô viajando aqui. Ele é afundado, tá no Elo Hell do Diamante. Mas o Alan é bom mesmo, o Alan é quase challenge. Porra, que porra vocês estão falando aí, velho? Não, perguntando. Não, para de perguntar coisa aí, velho. Eu não entendo nada desses negócios aí, velho, que vocês estão falando. Tô me sentindo excluído. Fala do cara jogando de ritual, bicho.
as jogadas. Plays, eu nem sei jogar de Ritual Beast, eu nunca joguei com essa porra não. Que manja é o Toledo, velho. Cadê o Toledo, velho? Tá no quinto. Nossa. Nossa, ele tem impact no Griffin da popa. Nossa, no mortal. Agora fodeu tudo. É, não, isso aí é questão de tempo, eu acho, até o Edu perder, né? Tô torcendo pelo Edu, mas isso aí tá difícil. No mortal é uma skill desgraçada, cara. Essa porra tem que sumir o mais rápido possível do Duel Links, velho. Que merda. Acho que alguém morre perto pro DK, pro time limit. É, pode ser também. Batei a caravana. Ai, velho. Vai trazer. Tem outro. Traz do. Aí Duff dá pra poupar. Ah, pelo menos. Duff vai voltar o Quarion, né? Eu acredito. É, ele tentou, só que o Alan tinha. O Alan. Tinha. Action. Ele ainda tem? Não, né? O outro tá acertado. Edu tem 7 School Servant no Grave e o Scrap Recycler. Agora ele. Não, velho. Eu vou banir o 05 aqui do chat, velho. Sim. Pode fazer se quiser, mano. É nóis. Aí. Ah, capaz de Edu ganhar no decount ainda, velho. Ele vai usar Impact, vai zerar a defesa do Ult Battlefield, vai tentar atacar, ele vai chamar duas Winda. Mano, eu vou pagar pro cara dar surrender. O que é que ele quer? Vou pagar, velho, pra ele terminar aí. Ah, ganhou o Pokémon, eu acho. Time Limit, ele ganhou isso aqui. É, Time Limit. Yeah, that's basically it. Ele vai repetir? I just hope it doesn't repeat. Você que tá sendo ref dessa partida, Alex? Não, é o Nier. Tá. Olha o Quirt, velho. Mano, o que você faz no banheiro, Quirt? Esses jovens são foda, né, cara, velho? Duel!
vou no banheiro pra cagar, cara. Nem pra mijar eu tô indo mais, fi. Mijar é na pia da cozinha mesmo. Ai, meu Deus. Aí, velho, sua match preferida aí, Alexx. Cadê? Ah, não. Vem. What the fuck? Oh. Holy. Ah, I don't even know, Hexter. I don't even know. Agora I'm not sure if this is 2-5 heads or dumb, but I don't even know. It's like their first pair was double Shiranui. It wasn't even a repeat. It's just like they submitted double Shiranui. You are here to have fun, and makes sense. You have fun when you win too. O Alexx tá no banheiro. Oh, pô, tira ele de mod lá da TW. Tira ele de ref. Não, zoeira. O chat não é do TFT, não. O Discord a gente tinha feito pro time da Summer League do CBDL. Acabou que a Summer League acabou e ficou sendo o chat do TFT. Mas eu nem jogo TFT e tô lá. Só entra lá quem é homem. Só quem é homem? É o que você acha, né, mano? Verdade, eu já fiz 18. Você já viu foto do Kurt, velho? Vai escuteiro, gajo. Escuteiro, gajo. Escuteiro não entra. Você já viu foto do Kurt, Alexx? Não. Não manda pra mim no DM. Não, velho. Ele é bonito, cara. Dá uma foto sua aí, Kurt. Vê se é bom. É escuteiro, gajo. Escuteiro. A gente pega várias gajas no escuteiro. Escuteiro é aqueles que vão na porta dos outros vender biscoitos? Tá assim, é, aqui é porque é pro meio do mato mesmo. É as guias. As gajas. Mano, não aguento mais. Vai, que match ruim, velho. Puta merda. Mano, eu fiz 6 horas de ref hoje. Imagina eu assisti tá jogo disso. Caralho. Eu tenho que assistir. O que é?
que é rija? Rijo. Nós somos gajos de barba rija. Passar fome e rijos. Quem... Fala português aí, Kurt. Cara, eu não faço ideia do que é rijos e rijos. Nossa, quarry on time. Até feels bad pelo Rick ali no chat, velho. Nego tá entretido pelo jogo e a gente aqui zoando. Não dá pra levar a sério Mirror de Cristo, não. Sorry, guys. É sorry o caralho. Mirror match, bro. Rija é forte? Ponto. Ponto. Só você dá a palavra, mano. Manda foto sua. Se for bonito, eu deixo entrar no Discord. Cadê? Não é torture. Please. Torture? Não, mano. Ele vai voltar, ele vai fazer a metric. Nossa. O Sulfenir flutua quando é destruído por batalha também? Mano, o Kurt é K-pop, velho. K-pop? Você tá usando o óculos assim? Doença, mano. Por que você mandou uma foto de 4 anos atrás? Mandou uma foto atual aí, pô. BTS na mão aí. Sei que ele gosta de K-pop. Eu começo a me achar velho quando alguém fala de K-pop, velho, porque eu não entendo nada, velho, dessa porra. Sei zero mesmo. Pô, Corrente, só entra no meu Discord quem não é otaku. Otaku não, não tem nenhum otaku no meu. A regra é, você não ser otaku, você ser K-pop. Tá vendo? Eu nem sabia que otaku e K-pop eram coisas diferentes. Nossa, balista. Mano, esse set, esse jogo, set, parece que tem 20, mano. Eita, velho. O Urs detesta anime. Não, para com essa porra aí. Não vai sair do jogo não, velho. Oh my freaking god, guys. Que, velho? Como assim anime não é realista, cara? Pô, Quint, você é otaku sim, mano. É só ver seus emotes aí. Suas fotos de anime. Não adianta esconder. Manda uma foto com a camisa do Naruto aí. Manda uma foto com a banana do Naruto. Eu sei que você tem uma foto com a camisa do Naruto. Ih, ah, porra. Pensei que Edu ia invocar um Rosnix agora. O Miguel Joker me mandou uma foto sua com a camisa do Naruto. Não
vou nem falar nada. Se alguém vasculhar o meu passado, deve ter alguma foto com camisa do Naruto pra mim. Aí eu taco. Mas eu Rally. Já evolui, cara. Eu sabia dirigir, por tudo. Tá com a camisa do Rally. Do quê? Rally. Nunca tive roupa de anime. Mentira, velho. Eu tenho uma foto só com a camisa do... One Piece aí, mano. Eu já tô com asco de One Piece, véi. Que eu acho que todos os meus colegas assistem essa porra, cara. Cara, e nem amigos, né, velho? Oh. Pois é, velho. Aí, tipo... Mano, ele eu vai fico lá boiando. Ele vai dizer, tipo... O pai não vai botar o boneco Tino. Mano, esse jogo vai ser pro time limit de novo, velho. Oh. Do jeito que tá, eu já tô torcendo pra que seja pro time limit, né? Mano, tô falando. Eu vou mandar aqui no chat, né, que eu tenho acesso. Oh, Black Rose? Ah, não, não pode mais. Vai fazer o samurai. Olha aí, se tem mais cristão. Posso olhar, mano. Já decido se eu vou continuar a live ou não. Bom, com certeza vai ter um Cristron no próximo, né? Porque um dos dois vai ganhar. 45 da noite, tá cedo. Aguento. Se for o GV, pode ver. MC, aqui do TV. Como é que pô tudo? Para de fazer isso, velho. Isso é pra deck é infinito. Ele, como é que pode, mano? Eu acho que os dois ainda tem 3 cartas no Stradeck, velho. Aí com. É, velho. Vou ficar aumentando espaço do Stradeck aí, velho. Acho que ou o Edu faz Quarion ou ele perde, eu acho. Ah, velho, nem sei, velho. Eu tô com preguiça de analisar esse jogo. Tem um também te amo, também te amo, pô. Deixa eu deixar você entrar no céu e se você mandar um salve aí pra... Pra cu cabeludo, né, mano? Salve aí. Manda um salve aí pra minha tia Deide. A Deide Costa. Manda um salve pra tia do Luiz aí, a Deide Costa e... Meu tio aí, o cu cabeludo. Manda um salve aí pra eles que... A gente entra aí. Bota você lá no céu. Dá um áudio. Mano, tô doido. Ai.
Aí, turno 12, feels like 50. Meu Deus. Não, aí o cara perde e repete, né? Ele pode repetir? Pode, ele pode. Esse já é o segundo deck, né? Não. Acho que já. Mas é. ele é uma. Não, ele tá 0-1, ele pode repetir. Ah, nossa, ele repetiu o tá do jogo. Não, ele tá 0-1, ele não pode repetir, não. Ele vai sair fora. Ah, verdade, ele já perdeu. Mano, tá tão bugado minha mente, meu Deus. Quem sabe? Ah, eu não tenho tanta saudade dessa época do Fate, não, viu, BC? Mas assim, pelo lado bom, Kristron ainda é melhor que um jogo de Stall, velho. A época de Stall, acho que foi, sei lá, velho, foi a pior época pra streamar Duel Links na vida. Puta que pariu. Passava assim, cara, chegava lá, tomava um Draining Shield, tancava 50 hits e depois dava outro Draining Shield. Ai, não fala de Ward não, velho. Eu e o Ward é tipo imã, fraga. Não, velho. Era num nível que, tipo, eu. O cara não tinha back row, mas tinha o Ward, velho. E eu levava essa porra, velho. Stall com Last Kimball? Não, Stall com extra mesmo. O cara tem que... 70 cartas na mão. Extra, acho que foi o pior Stall, velho. Do Last Game? Eu não lembro de Stall com Last Game. Ainda bem que a minha cadeira é confortável, mano. Sim, velho, eu confirmo, velho. Todo BR tem o ódio do deck, velho. E compra os três contra mim. Compra os três. Ah. E aí vai jogar contra a Trap Tricks. O cara vai dar um odd da mão. Mas tá nem no campo, não tem nem como desviar. Trap Tricks é só role, não? Da mão? Não, mas eu acho que tem uma carta que ativa a Trap da mão, não? A Trap Tricks. Sim, mas eu acho que é só Trap Role. Tipo, Treacherous Trap Role, Floodgate Trap Role. Acho que não é qualquer Trap, não. Falei boss, então. Eu lembro do Last Gimbal, era um com Thunder Dragon, ficou pouco tempo. Nossa, ele vai fazer baleio. Não, tinha Stall com Odion lá também, com Endless Trap Hell. Nossa, coisa horrível, velho. Eu ainda prefiro mil vezes essa porcaria aqui de Kristron do que aqueles Stall, velho. Nossa, acabou. RIP. Rest in peace, Edu. Pera aí, não. Vai pro segundo deck do Edu agora, né? É, isso mesmo. Eu botei o bagulho errado. Mas não achei a música do Aleluia. Aquela música do Aleluia, música mais manjada, acho que de todas, de tudo. Falta do Vi com dois cristãos também, aí. Ah, não, velho. Se o Edu tiver dois cristãos, eu saio fora. O Corte tá nervoso, velho. Manda o link do Discord aí pra ele. Não, manda nada pro Corte.
Pior que o Alexx ainda é o admin do Discord, viu? Você tem que agradar ele mesmo. É, quem tá jogando agora? Cara... É o Edu, hein? É o... Nossa, nem lembro o nome dele, velho. É o Sio. Sio contra o segundo deck do Edu. Caralho, baleia. A mãe do Alexx entrando em campo aí. É nóis. Ah não. Não é ritual bicho, né, velho? Por favor. Potter bicho. O cara deu Herald, mano. Não, calma. Tranquilo, tranquilo. Não vamos é DM? Afobar, não. Talvez seja DM. O DM tá agora safe. Ele tem no morto. É. Não, isso aí vai acabar rápido. Mano, ele brincou. Não, de qualquer jeito acaba rápido. Obrigado ou não obrigado. Ok, não é ritual bicho. Thank you. A baleia nega target, né? Ela consegue destruir o circle? Consegue. Nega e destrói. Aquele negócio, né, que eu vi. Um copo de água e uma mamada não se nega a ninguém. Né? Kelp. Vai ganhar agora. Não, TTH. Mano, isso aí é ritual bicho, DM não tem TTH, não. Velho. TTH vai ser negado, né? Vai. Ah não, não pode negar porque dá target em 2, né? É, mas ele usou o cara na baleia. Mano, como tem que dar top deck no Roger aqui. Nossa, ele comprou Roger. Comprou Rodney. Rodney Circle. Vai ativar Navigation agora. E temos um game. Ele ativa Navigation e Bunny Umi, né? Pode dar target. Ele vai usar SSA e vai banir o boneco lá. Aí eu... Não, mas se ele banir a Umi, ele não tem como negar, não. Baniumi, a baleia fica com 2, 3, 50, aí ele ataca a baleia. Que isso, velho, o Kelvin fez o Carrasco parar de jogar porque o Carrasco perdeu pra Yosenju. Ah, mas o Kelvin é um lixo também, né, velho? Usar Yosenju. Tá
fator prismático. Ele protege Umi só de destruição. Ele não consegue proteger de banimento, não. Basta ler, basta ler. Edu tá ler. Edu tá lendo. É, ler é bom, cara. Ler faz parte. Todo mundo deve ler. Outro SSA. É, o negócio é banir o Umi mesmo, então. Se ele tiver navigation. Ele não tem essa carta do meio, ele setou no turno passado, não? Caralho, vai trazer um Insectron agora, velho? Nossa, com o Genex Controle. O Bryonic? Meu Deus! Não é um deck de Crystal, não, velho? Navegue. Só que ele não pode banir o Bryonic, não. Ele tem que banir o Umi mesmo. Se o cara ativar outro Umi, velho, eu vou embora. Ó o misplay, velho. Pra quê? Pra quê? Dá pra usar como alvo pra distribuir. Não, até que ele foi esperto, velho. Eu critiquei aqui, mas não. Nunca critiquei, cara. Nunca critiquei. Ele é tal agora. Letal não, mas vai, vai limpar o campo, né? Tirar os dois DM, pelo menos. Ah, mano. Se dependesse só disso, Kelvin, eu ia ter letal toda hora, né, velho? Piru é inexistente, que é o segundo corte. Vem Caribou em DM, velho. Tem do Big Brain demais. Mas o cara tem follow-up ainda. Ele podia fazer um... O SSA não consegue mais banir baleia não, né? Tem Umi. É. Consegue não. É, tá. Eu ia falar pra ele fazer Black Rose e banir a baleia. Só que não pode não.
Os homens também choram, mas escuteiro não é homem, mano. Escuteiro não é homem. Luiz. Eu. Meia-noite. Esse jogo vai ser rápido. Rapa. É, véi. Tá, pelo menos já passamos da metade, né? Metade do começo. Não, tá bom. Achou? Tá pra trazer do. Tá bom. Eu tava. Sinceramente, estava torcendo pra Kristron perder, mano. Beleza, né? Edu, dá uma ult nele aí, Edu. Onde, onde? Onde? Acho que é Navigation, não? Deve ser Navigation. Com Navigation ele ganhou. Ganhou. Nice, Edu. Ainda vai transformar o Grave inteiro, hein? Em caveirinha. Acabou. Nossa, tem umas duas impact ainda, né? Negou, mas foda-se, né? Só sair batendo agora. Ó, ele batendo, vai bater no. Penício? Vai fazer o. Tá de boa. Com o Non Mortal, velho, é questão de tempo. Eu vou pagar o Edu. Temos da atmosfera ele parado, então. Cara louco. Vem jogar mais atmosfera. Nem bateu no Sufini. Ai, tá. Nossa, 4 da manhã em Portugal. Jesus, velho, vai dormir, pô. Eu já tô querendo ir também, velho. Mano, nossa. Tô. Ah, não é. Oh, véio, a gente é péssimo streamer, né, velho? Eu não aguento assistir esse jogo ruim, não, velho. Puta merda. Tá, velho. What's up, T-Trap? How are you, bro? Pelo menos o Edu consegue negar o impact agora. Bom. Acabou o Non Mortal, pelo menos. Mas aí eu vou... Parar de ser streamer sobre a metafogo. Só Cyber Edge que eu acabo em 3 turnos. Yeah, this is not a safe space. You guys think you are free? Ele vai dar impact agora, quer ver? Não! Eu não acredito! Vai ser negado, então. Para com... Depois de uma TFT, mano, não tô... Eu até streamaria, porque eu tô com muita vontade de jogar TFT. Aí, velho. Acabou o Kristron, velho.
You know Mitch. Thanks, Edu. Nada pessoal, Edu, contra seu Cristron, mas graças a Deus, cara. Puta que pariu. Não aguentava mais. Edu God, velho. Edu tá com um placar bom pra caralho. E... mano, se essa pessoa que tá entrando, foi o que eu tô pensando. Jogo bom agora. Hein? Karen. Parece uma mina, né? Karen. É o Karen? Ou é a Karen? É Karen. O Vini já mandou o Karen. Aí o Karen tá de Cristron também. Não, pelo amor de Deus, velho. Não zica não, filho. Se ele tiver de Cristron, eu agora vou te banir do chat. Não, não. É possível. Por favor, Edu. Desde que não seja Cristron, nem Ritual Beast, velho. Eu tô tranquilo. Bota um Cyber Dragon aí, velho. Eles usaram o Cyber Dragon antes pra counterar a Dark Magish. Bota um Cyber Dragon aí de novo. Vou pegar mais pizza. Já volto. Agora, mano, o Tier Zero. Eu confio no Tier Zero, é agora. Time to tie zero, guys. Yes. Six. D. Time, guys. Ô, galera que recomendou bora. Ô, caralho, é de DD. Mano, eu tava esperando pro cara jogar, velho. Ô, velho. Galera que recomendou borda de Shedder, velho. Vou ser sincero, cara, acho que eu preferia de Catupiry. Ai, ai. Não, velho, tirou todo o gosto de pizza, Frago. Ficou, sei lá, um gosto de McDonald's. Quem? Claro. É agora, mano, esse cara vai fazer esse pip. Mas vai virar, ele vai fazer... dá conta. Vai fazer 5-0 DDD, acabou. Já tem ou tem AKI, não tem não? Depende do... não. Acabou. Ou não. Nada. Não pode ativar contrato com o Kaiku, pode? Ah tá, usou do campo e da mão. Boa. Tá. E zero, mano. GG. Best tech do. Nossa, ele passou, tá bom. Pra ganhar vida. Nossa, T0, guys. Olha isso. Olha isso. Meu Deus.
velho. Eu testei esse deck um pouco, velho. Ele é muito ruim, cara. Fala pouco. Sinceramente. Para de ser hater do deck, mano. Ó, ó o volume de quem, ó, polichamp. Vai comprar uma. Feito. Traz o bicho, ativa o contrato. Fazer então, o sincro, né? Acho que vai fazer sim. O sincro primeiro. É. Acabou já esse jogo. Vem comer. Cara, que você tá esperando? Ah, não. Ah, mas tá safe, não tem. Circle, não vai fazer nada. Só vai proteger do letal, né? Acabou já. O único porém é que o Edu vai ter no Mortal agora, né? Mas eu não, nesse ponto não sei se faz tanta diferença, não. Acho que não. É um ponto. Ah, aí. Fazer Alexx agora. The Big Alexx. Nossa, ele. Oh, olha caralho. Isso, olha aí. Você tá falando que esse deck é ruim, mano. Cala a boca. Deck so fucking. Tá bom, velho. Esse deck é bom contra Dark Magician Mercado. Olha isso, véio. Ele roubou, mano. Guys, look at this deck. Não, mas essa carta ali é boa mesmo, vem. Como que é o nome dessa carta ali? Que eu esqueci. Qual? A fusão? A última fusão que ele fez? Ragnarok, César. Tem um pêndulo isso. Dela também. Wave, Oblivion, King, Caesar, Ragnarok. Caralho, que nome grande. Depende dela que você faz com. Bota ela na escala e bota o gatezinho. Aí você começa com. Pô, velho, eu tô mó confundindo, velho, que a galera fica falando de DDD e fica falando do Pendragon, frango. Só que pra mim, Pendragon é o Pendulum Dragon, frango. Eu nunca vi Pendragon sendo usado como Pendragon mesmo. Mano, agora eu vou ter o prazer de colocar aqui. Karen, só ter ganho já. Good job, Luffy. Acabou 6-2, né? Oi. Aí, é, não tem Crystron, é rápido, né, velho? Claro, o cara vai ganhar 5. Agora só precisa ganhar 4. Black D. Quem cai? Tá, Kogi? É o Taco, já quero que ele perca, né? Perdeu. Caralho, que pog essas transições aí.
tá fazendo pra situação, pra trabalho. Pra... Foi feita até uma introdução, né, velho? Pra stream. Mano, trabalho da. Faz Léo que é muito foda. Kanzawa. Ó, louco, hein? Que é Kanzawa? O japa. Ih, mas ele tá no roster? Tá. Ah, tá. Genkai Kanzawa. Ah, tá. Tá. Oh, falou, Kurt. Bons sonhos, cara. Erro de dedo. Ih, já aplicou, tá bom. Dedo, dedo. Caralho. Nossa, que. Eu imaginei que fosse Thunder Dragon. Ah, mas começou bem, velho. Se tiver o Hulk na mão, fi. Isso aí GG já. O Edu deve estar com... Não, Edu não. O cara do DDD deve estar com TTH e Witch aí. Vai lá. Hora de usar TTH. Não usou? Olha só. É dois... O Leviani voltou um da mão pro deck. É raro ver esse efeito, cara. É, dá um copy deck aqui. O cara passa do. TTH. Aí. Nossa, velho. Letal em cima de TTH é da hora, hein, velho. Ele não pode nem repetir. Hit mesmo. Ele vai tomar 1000 de dano. A carta é muito ruim. Ai, velho. Só passar o turno que acabou. Posso dar o Witch. Ainda mais com 4k de vida. É, mas quando o... Qual que é o nome da carta? A fusão que recupera a vida? Oráculo. É, Oráculo. Se ela tiver em campo, de boa, velho. É até melhor pra mim. Também não gosto muito da Witch, não. Pra jogar com pêndulo, mano. O cara fica spamando. Fazendo. É por isso que eu tô falando, velho. Esse deck é ruim assim do jeito que ele tá. Com o pêndulo ele deve ser bom. Mano, tem uma mão. O cara começa. O cara faz um campo absurdo. Dá lá, brinca.
Cyber Dragon. Não é Grit. É Hero? Bom, pode essa ser partida Hero. Vai ser rápida, então. Thunder Dragon e Hero. Dois decks de KC aí. FM, cara. É match point já? É. Tá 8-6, ah tá. 9-6. Nossa. É. Adivinhei. Carta um plasma. Plasma é uma das cartas mais velhas do Yu-Gi-Oh! Trinity tá vindo? Pode? Não, Trinity é bom aí, velho. Que aposto que é um horse setado ali. Bichão, filho. Vamos lá, velho. Duas Mask Change na mão. Caribo. Ai, ai. Nossa. O cara vai pra Battlefield e com a gente pau do braço com K de ataque, o cara dá um cura. O cara chega e fica meio. Mas que tinha, tá pensando. É a pena. Oh, eu ouvi. Eu acho que ele não precisava ter descartado, hein, esse plasma. Mas o plasma só ganha metade do ataque, né? Do monstro que ele pega. Agora o cara mata. Metade do ataque. Ele não ia ficar com mais de 3k, não. Por isso ele decidiu não usar o plasma. Acabou. Acabou. Sim, sim. Eu entendi, Vini. Mas tipo, o negate não tem tanto valor quando tipo, você consegue spamar bicho de 3k no campo. Isso que eu quis dizer. Bom. Nossa, ele tem. Acabou, né? Acabou. Forbidden Memories levando esse jogo aí. Nossa, depois que acabou os Cristro, velho, foi tão rápido. Good night, Max. Max? Yeah. Good night, Max. Ah. Vai ser a galera aí. Pra cá aqui.
Beleza, so Forbidden Memories take this match by 10-6 against Neo. And this is it, guys. It was a great match overall. I mean, despite some Christian Mirror matches, or Ritual Beasts versus Christians, or something like that. Anyway, I'm a bit sleepy now, I'm a bit dumb, so yeah, forgive me about that, but so yeah, thanks a lot for watching, guys. I love you that you were here, and good night. Fala pros caras não beber água, comer fruta, da droga só. Tá. É. Okay. Drink water, eat fruits, stay home, don't do drugs, kids, and be safe. Valeu, galera. Tu. PR aí que tão bolado comigo. Valeu também pra quem deu follow. Decidi botar o Alexx embora. Follow aqui. Não, vai ser a maior estrelinha, cara. Você só coloca a Last Box pra quando tem inscrição, né, velho? Cadê, velho? Subscribe. Nem tem subscribe aqui, velho. Ainda não. Mas botão de donate já tem, né, velho? Ah, mas é isso. Obrigado pra quem. Trim. Até o próximo. Acho que é amanhã. Tá tudo ocupado já. E o jogo que tinha era meia-noite, velho. Não dá não. Pode crer, meia-noite. É isso, muito obrigado a quem assistiu aí. Deixa eu... Tá tendo... Cabeça ainda que eu... Tá, ainda tá, velho. É, no canal oficial, né? Uhum. Parar a rede. Vê. Dá o... O Quash tá aí ainda? Não tá não, velho. Já ia falar pra dar um gank no Gaules, velho. Quase ganquei o Kid. Quando eu botei Duel Link, aí apareceu. Tá já da cena. Valeu, gente.